Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula da disciplina de Confiabilidade de Sistemas Elétricos de Potência. Hoje vamos falar sobre análise em modelos de redes. Análise em modelos de redes para a análise de confiabilidade de sistemas elétricos, né? Bem, inicialmente vamos fazer uma definição de tipos de sistemas, né? Então aqui temos uns sistemas, por exemplo, sistema série. O sistema série, eles são compostos, né, por componentes. Os componentes todos eles precisam funcionar para que o sistema funcione, né? Então, os componentes em um conjunto são ditos em série. Do ponto de vista da confiabilidade, se todos eles precisam funcionar para que o sistema funcione. Então, para que o sistema funcione, tá certo? Essa é a definição de um sistema série. Aí temos também os sistemas, sistema paralelo, né? Sistema paralelo o sistema é dito paralelo quando apenas um componente, né, precisa funcionar para que o sistema funcione. Então, apenas um dos componentes precisa funcionar para que o sistema funcione. Tá certo? A gente pode fazer uma analogia aqui. Por exemplo, sistema dito não redundante, que não tem redundância, ele é um sistema série, por exemplo. E um sistema série, um sistema totalmente redundante, é um sistema dito paralelo. Apenas para exemplificar, tá? Então, dadas essas definições, vamos partir agora na outra lousa para representação, né? E redução de sistemas. Aqui dá para fazer uma pequena analogia lá, né? Quando a gente resolvia esses circuitos monofásicos, né? Tem aquela parte de resolução de simplificação de redução de circuito, né? É bem parecido. Então vamos pegar aqui um sistema série composto por dois componentes A e B. Eles estão em série, onde a falha de um deles já implica em falha do sistema. Eu vou chamar de RA e RB as confiabilidades do componente A e confiabilidade do componente B, ou em outras palavras, né, a probabilidade de sucesso ou do sistema não falhar, tá certo? De cada componente não falhar, desculpa. De forma similar, eu vou chamar de QA e QB, a probabilidade de falha. Probabilidade de falha, tá certo? Então, QA e QB. Para cada componente, eu tenho sucesso e falha, né? São eventos ditos mutuamente exclusivos, e também eles são complementares. Tá certo? Então, se houver sucesso, se não houver sucesso, houve falha. Se não houver falha, houve sucesso. Para cada um dos componentes, RA mais QA igual a 1, RB mais QB também igual a 1. Tá certo? Muito bem. Para o sucesso do sistema, né? Então eu preciso que os componentes A e B, ou ambos, né? A e B, devem funcionar. Funcionar. Ou, se a gente for lembrar das nossas regras lá de probabilidade, probabilidade de A interseção B é igual à probabilidade de A, dada a ocorrência de B, dado sucesso de B, vezes a probabilidade de B. Ou, de forma similar, P de B dado A, igual, vezes P de A, vai ser igual à interseção. Aqui, dados que eles são eventos ali mutuamente exclusivos, complementares, né? Dado que eles são independentes, então
o P de A dado B, o P de B dado A é igual P de A ou P de B. Então, eu vou ter ali que P de A dado B é igual a P de A vezes P de B, que é igual a RA vezes RB. Quando eu vou considerar aqui N componentes, né, em série, eu vou ter que o RS, né, é a probabilidade de sucesso do sistema, é o produtório de igual a 1 até N de RI, onde RE é a probabilidade de sucesso de cada um dos componentes. Daqui em cima, essa probabilidade aqui da interseção de A e B também é a confiabilidade do sistema, né, que é para o sistema funcionar, é o RS também. Bem, de forma similar, eu posso. Deixa eu só separar aqui esses para N componentes, né? E ali embaixo eu vou voltar à parte lá do desenho que eu fiz, que é para os dois componentes, A e B. Então, o meu QS do sistema com os componentes A e B vai ser 1 menos a probabilidade de sucesso, que é o RA vezes RB. Bem, mas o RA é igual a 1 menos QA e o RB é 1 menos QB. Então, essa distributiva aí vai me dar o quê? A probabilidade de não sucesso do sistema é QA mais QB menos QA vezes QB. Tá certo? Só expandir aquilo ali que vocês vão chegar. E se eu for voltar aqui para N componentes, deixa eu só expandir minha área aqui. Para N componentes, então, o meu QS vai ser, não tem muito o que fazer, né? 1 menos o produtório de igual a 1 até N de RI. Tá certo? Então, isso para sistemas série, né? Conexões série de componentes. Muito bem. Vamos ver agora um exemplo aqui, um exemplo lá da apostila, né? Então, temos aqui o exemplo 5.1, consiste de 10 componentes idênticos, todos os quais devem funcionar para o sistema funcionar, né? Então, 10 componentes série. E aí pergunta-se qual é a confiabilidade do sistema se cada componente tem uma confiabilidade de 0,951. Então, daquela equação lá para N componentes, né, o RS é o produtório, vai ser vamos ver ali, ó, 5.2, essa equação aqui, ó, RS é o produtório de RI, então vai ser o RI elevado a n. Como eu tenho 10 componentes idênticos, então 0,95 elevado a 10, que dá 0,5987. Então, embora esse resultado seja facilmente obtido, ele estabelece um conceito importante aí a respeito da confiabilidade, né? Devido à regra do produto, o fato que cada componente tem uma probabilidade de sucesso menor que a unidade, a confiabilidade do sistema é menor que a confiabilidade de qualquer componente. Tá certo? Então, a probabilidade vai diminuindo à medida que eu aumento o número de componentes. Isso aí a gente vai ver ali na figura que eu vou mostrar aqui embaixo, figura 5.2, tá? E aí vai dar para a gente dar uma visualizada. Olha ali, ó. Então, se eu for considerar ali, né, os mesmos 10 componentes e for variando a confiabilidade de cada um dos componentes, deixa eu aumentar aqui um pouquinho para ver se dá para vocês verem melhor. Então, olha lá, ó. Eu vou mexer na confiabilidade de cada um dos elementos, né? E vou aumentando o número de componentes ali embaixo. A gente vai vendo aqui, ó, à medida que eu aumento o número de componentes, a probabilidade diminui, e à medida que eu vou diminuindo a probabilidade individual de sucesso de cada um dos componentes, também a probabilidade diminui drasticamente. Tá certo? Bem, isso é uma constatação tranquila em relação ao sistema série. Então, nós temos aqui agora definição de sistemas que são ditos em paralelo, né? Então, sistemas em paralelo, vou desenhar aqui um exemplo, né, de sistemas ditos em paralelo, com dois componentes inicialmente, componentes A e B, e como pelo menos um precisa funcionar, né, vai lembrar daquela regra, a sexta regra lá de probabilidades que a gente definiu lá no capítulo 2, para pelo menos um elemento funcionar, né? Então, a probabilidade da união, né? Então, a união ela lá era definida como 1 menos a probabilidade de não A e não B, por exemplo, que seria aqui 1 menos QA vezes QB, no caso, uma vez que eles são
eventos independentes, que seria o A interseção B, né? Ou não A interseção não B. Então, expandindo, eu vou ter ali a confiabilidade do sistema vai ser igual a RA mais RB menos RARB, tá certo? E da mesma forma, não confiabilidade vai ser o QA vezes o QB. Bem, se eu for considerar, então, N componentes em paralelo, eu vou ter que a confiabilidade desse sistema com os N componentes vai ser 1 menos o produtório de igual a 1 até N de QI. E de forma similar, né, o QP vai ser o produtório igual a 1 até N do QI. Tá certo? Muito bem. Vamos agora ver mais um exercício. Um exercício aqui da apostila relacionado a sistemas paralelos, né? Aqui, seguindo, então, nós temos aqui o exemplo 5.4. Um sistema consiste em quatro componentes em paralelo. Confiabilidade 0,9, 0,95, 0,98 e 0,97. 0,97. Qual a confiabilidade e não confiabilidade do sistema? Da equação 5.10, o QP lá para N componentes. O QP para N componentes é o produtório de QI. Então, vai ser o produtório do Q. Só que foi dado ali o R, né? As confiabilidades, os RA, R1, R2. Então, vai ser 1 menos 0,99, menos 0,95, 0,98, menos 0,97. Vai dar 3 vezes 10 a menos 7. Tá certo? A não confiabilidade. A confiabilidade, de forma similar, se eu for usar a equação lá, que é 1 menos aquele valor ali, né, que foi obtido, vai me dar igual a 0,999999997. 7 noves e um 7. Tá certo? Pegar mais um exemplo aqui. Um sistema deve ser projetado com uma confiabilidade 0,99999, né? É um problema inverso. Agora, dada a confiabilidade que eu quero atingir, a probabilidade de cada componente aqui 0,7, qual o número mínimo de componentes devem ser conectados em paralelo, né? Então, eu tenho que a não confiabilidade do sistema, que é 1 menos 0,999, é igual a 1 menos 0,7 elevado a n. Então, eu vou ter que 0,001 é igual a 0,3 elevado a n, então dá 5,74. Mas só que eu quero n inteiro, né? Então, meu número de componentes é um número inteiro, então o número mínimo tem que ser igual a 6, um número inteiro maior do que o n que eu obtive ali. Tá certo? Muito bem. Vamos falar agora sobre sistemas que são considerados. É uma conexão, né, uma junção de série e paralelo. Então, é sistemas série e paralelo, tá certo? E para falar desse sistema série e paralelo, o princípio vai ser o princípio de redução de sistemas. De redução de sistemas. E vai ficar mais fácil a gente explicitar isso através de um exemplo. E aí eu vou voltar lá para a apostila. A apostila tem exemplo ali de sistemas que são ditos ali, ó, série e paralelo, né? Então vamos pegar esse exemplo 5.6 aqui, ó, obtém uma expressão geral para a confiabilidade do modelo mostrado na figura 5.4. Esse aqui, ó, tem 8 componentes. Calcule a confiabilidade do sistema se todos os componentes tiveram a confiabilidade 0,9. Tá certo? Então, qual que é o passo a passo ali? Eu vou pegar esses componentes ali de 1 a 4 e vou conectá-los e transformá-los ali, ó, os componentes de 1 a 4, vou transformá-los no equivalente ali que eu vou chamar de 9. Esse conjunto aqui, um equivalente que eu vou chamar de componente 9. E os de 5 a 8 aqui, também eu vou formar um equivalente deles. E eu vou chamar esse equivalente de componente 10, tá certo? Então eu vou ter ali um paralelo do ramo de cima com o ramo de baixo, que são os componentes agora 9 e 10. E eu vou conectar esses
Componentes 9 e 10 obtêm o equivalente 11 ali. Muito bem. Então, a primeira coisa eu vou chamar de R1 a R11, ou a R8, né, as confiabilidades de cada um dos componentes. E aí, o R9 vai ser as confiabilidades, a multiplicação das confiabilidades de cada um dos componentes ali, de 1 a 4. E o R10 também, confiabilidades dos componentes de 5 a 8 ali, 5, 6, 7 e 8. Então, ó, obter ali o R10, né? O R11 é o paralelo dos dois, né? Que é 1 menos a multiplicação da não confiabilidade do R9 a não confiabilidade do 10, né? Então, é 1 menos Q9 vezes Q10. E aí, eu vou obter ali que é o R9 mais R10 menos R9, R10, expandindo agora, substituindo R9 e R10 lá por R1 a 4 e R5 a 8 para o R10. Vou obter a expressão global aqui. Tá certo? Bem, exemplo bem simples aí, né? Se eu for considerar todos os R's ali, R1 a 8 igual a R, que é igual a 0,9, né? Esse 0,9 aqui que foi dado, eu vou obter então aqui um R a quarta mais R a quarta menos R a oitava, né? E aí, isso vai me dar um 0,8817. Exemplo 5,7 aqui. Tem a expressão geral para não confiabilidade desse modelo aqui, figura 5,6. É calcular a não confiabilidade se todos os componentes tiverem confiabilidade de 0,8. Tá certo? Então, o que que nós vamos fazer? Primeiro, vou fazer o equivalente dos componentes 3 e 4 aqui. Vou chamar de equivalente 6. Logo em seguida, eu vou fazer o equivalente do 1, 2 e do 6. Dos componentes 1, 2 e do componente equivalente ali, o 6. Eles estão todos em série, né? Faço o equivalente deles. E vou chamar de um equivalente 7. E vou fazer depois o equivalente entre o 7 e o 5, para obter um componente que eu vou chamar aqui de 8. Tá certo? Então, a primeira coisa aqui a ser feita é eu considerar aqui, por exemplo, os R1 a R5, né, as confiabilidades, R1 a Q1 a Q5, as não confiabilidades de cada um dos componentes, 1 a 5. Né? Então, Q6 vai ser o Q3 vezes Q4, que eu tenho um paralelo lá dos componentes 3 e 4. E vai gerar um Q6, né, um elemento 6, desculpa. Então, eu obtenho Q6 igual a Q3 vezes Q4. O Q7 é o série, né? A associação série dos componentes 1, 2 e 6. Então, vai ser 1 menos a confiabilidade, né? A não confiabilidade de cada um deles. Ou a confiabilidade 1 menos Q1 menos Q2 menos Q6. 1 menos isso vai me dar o Q7. Tá certo? Então, expandindo, eu vou obter aqui Q1, Q2, Q6, menos Q1, Q2, menos Q2, Q6, menos Q6, Q1, menos Q1, Q2, Q6. Tá certo? E aí, agora, para obter o Q8, eu vou fazer o paralelo dos dois ali, Q5 vezes Q7. E aí, eu vou fazer essa multiplicação aqui total e vou obter o valor do Q7, do Q8, tá certo? Que é o resultado agora. Final. E agora está sendo considerado aqui o R, todos eles iguais a 0,8, né? E, portanto, o Q ali é 0,2, e aí eu vou obter o Q8 ali, 0,07712. Tá certo? Muito bem, abordamos hoje sobre o sistema série e paralelo. Continuaremos numa próxima aula falando sobre análise e modelos de redes com outras abordagens, outras técnicas. Até mais.